Matheus Carrilho é aquele artista que não passa batido quando se trata de moda e estilão, não. Por isso ele vem aqui no Pop contar tudo pra gente sobre esse maravilhoso estilo. Hoje eu tenho aqui no Fashion Pop comigo Matheus Carrilho, o cantor que também é conhecido pelos seus clipes e figurinos extravagantes. Gosto muito. Vem cá, me diz, você que pensa em todos esses looks ou você tem um stylist, alguém que desenvolve isso pra tenho. Você? Tenho, sempre tive. Assim, troquei, agora eu tô com o Leandro, que é um amigo, assim, querido de Goiânia, que Leandro Porto, e tá sendo fantástico. Mas eu gosto muito de moda, né? Tipo, sempre gostei. Acho que artista tem que ter cara de artista. O povo tem que bater o olho e falar, olha ali, ó. Artista. Artista. Concordo, aqui, ó. Sabe, me volto toda pra quê? Pra vocês olharem pra mim e falar o quê? Quando você vai no interior, olha que menina estranha ali, ó. Ih, deve ser artista. É bem isso aí. E onde você busca suas referências? Instagram. Não vou mentir. Tipo, o Instagram, ele revolucionou a nossa vida visualmente, porque você consegue saber o que tá bombando, sei lá, em Tóquio. O figurino, ele dita muito mood daquela Sim. situação nos clipes e tal. É proposital? É proposital. A gente lançou no ano passado um videoclipe chamado Motor Acelerado, que teve uma pegada toda Miami Vice, tipo blazer colorido, né? Eu acho importante as pessoas também conseguirem te identificar pelo seu figurino. Por exemplo, vai ter um carnaval, aí como a pessoa vai conseguir sair com o seu visual? Como que ela vai conseguir se caracterizar de você? Isso é super importante. Então a gente encerra esse Fashion Pop de hoje só mentalizando as peças que a gente poderia ter, né? Mas aquele casaco, o que? Vem Prada, vem o que? Gianni Versace, vem Yves Saint Laurent. Ai, várias. Vem tudo. Alta costura, quero você. É, também. Até a próxima, Pops.